Salve aí, telas! Tudo bem com vocês? Xardier Batista em mais um vídeo. Vídeozinho de hoje, longão, e hoje vai ser na trilha. Então vamos junto que já eu vou falar pra vocês pra onde é que a gente vai, o que que vai acontecer e o que que eu tô levando também. Então bora! Então é isso aí, time. Hoje eu tenho 2 horas e meia de rodagem. Na verdade eram 26K ou 2 horas e meia de morro na trilha. E como eu tenho tentado virar mais a chave pro lado da trilha, eu resolvi vir aqui no caminho do Itupava. Então fazer minha rodagem caminho do Itupava, Pão de Ló, e se der tempo voltar e fazer a Anhangava. Vamos ver como é que vai rolar aí esse treino. São 2 horas e meia, talvez um pouquinho mais. Então vamos que vamos. São 6h46, pretendo começar até umas 7 para dar tempo de chegar em casa para o almoço. E hoje eu vou levar, além do meu beltzinho aqui, para levar vocês juntos, vou levar aqui, ó. Então, gelzinho, doce de amendoim, cápsula de sal, levar uma barrinha de proteína, isotônico e água. Tudo isso aqui na minha mochilinha de hidratação. Porque como eu vou carregar mais coisas, não quis empilhar tudo aqui na bermuda. Que hoje eu vou aqui com a bermuda Eagle, da Bird. Tem 4 bolsos, mas não quis empilhar tudo ali. Então vou levar na mochila. Então bora terminar de se arrumar e partiu. Vamos. Hoje não tá muito frio, fellas. Deve tá uns 12 a 15 graus aqui, talvez. Um pouquinho mais frio. Então vou de manguito. Mas por precaução, vou levar um corta-vento, porque às vezes na trilha bate um vento, alguma coisa, ou lá no morro, então vou levar o corta-vento, né? Sempre melhor prevenir do que remediar. Então, quando a gente vai pra trilha e montanha, é sempre bom estar preparado, né? Porque não tem como prever. Então vamos lá. Registro no iate feito. E vamos começar, time. 2 horas e meia. Vamos ver o que que vai dar. A ideia é fazer com ritmo tranquilo, a moderado, né? Nunca é tão leve, porque morro é morro, né? Mas vamos que vamos. Então vamos começar já aqui da trilha, ó. E vamos lá. Hoje é sem roteiro, sem nada. A ideia é fazer esse treininho. Como eu falei pra vocês, estou virando a chave, vindo mais pra trilha. Me dedicar um pouco mais aí pro morro, tenho gostado mais. Na verdade, sempre gostei, né? Mas tentar fazer mais dessa forma. E vamos que vamos. Bora, vamos começar, que o tempo não espera. Bom, fellas, eu resolvi começar aqui pelo Itupava, até o Pão de Ló. É uma trilha mais corrível, ó. É, algumas partes mais técnicas. Pra começar mais de boa e tranquilinho, dando uma esquentada, soltar as pernas e depois a gente vê o que dá. E o principal, curtir o rolê. Já dá para dar uma olhada no Pão de Ló. E é isso aí. Até aqui é uma trilha até o KM2 mais corrível. Aí pego umas subidas e aí depois dá uma planada aqui que dá para manter um ritmozinho bem legal. Então vamos, seguimos. Por enquanto tudo certo, controlando o ritmo. E vamos lá. Tem a entrada aqui do morro, do Pão de Ló, que o caminho do Itupava continua. 22 minutos. Dá quase 3.600 até ali, fellas. E agora é morro acima. Agora vamos ganhar a altimetria.
Ainda falta um pouquinho para subir, mas se você chegou até aqui, acho que essa vista aí já vale aquele like, hein? Bora, vamos seguir, que ainda tem mais. E depois a ideia, se o corpo obedecer, é ir para lá. Então bora, olha isso. Bom, até aqui 36 minutos. E agora eu vou tomar um gelzinho aqui, ó, com esse Visu. Leve seu lixo para casa. E aí vamos descer. Ó. Cara, olha isso. Animal. Ó. Cara, é por isso. A ideia é de virar a chave. Cara, muito louco. E seguimos. Vamos pôr o gelzinho. Gelzinho não, né? Plastiquinho aqui no bolso. E vamos adiante antes que esfrie. Bora, cara. Brutal. Simplesmente demais isso aqui. Isso aí. Uma horinha. Tomar uma cápsula de sal agora. Aproveitar aqui a subida. Que eu tô dando uma caminhada. E pôr para dentro. E vamos lá. Volta tá rápida. Pega uma boa parte descendo e corrível. Aí deu para aproveitar. Vamos aqui que desencaixou. E vamos lá. Seguimos. Uma hora de treino. 6.900. Bora. Iu. Parar aqui, abastecer a água, Felas. E aí, seguir. Bora. Vamos que vamos. Finalizando aqui a trilha do Itupava até o Pão de Ló. 8.200. Aqui já tá a saída. 1h06. Então eu tenho mais ou menos 1h30 para subir e descer o Anhangava. Não sei se dá, mas a gente vai para lá, certo? Hoje deu bom, a trilha tá seca, então tá bem gostoso de correr. Tem bastante gente aproveitando, então umas partes tem que ir com cautela. Ó, a turma chegando. E seguimos. Bora pro próximo, vamos. Iu! Já na trilha, rumo ao cume do Anhangava. Trilha tá boa, também não tá muito molhada. Tá boa de manter um ritmo. Aqui talvez tem umas partes um pouco mais técnicas do que a outra trilha, mas tá bom, tá dando para segurar aqui um ritmo, tentando manter relativamente confortável e seguimos, Felas, tá maneiro. Bora. Iu. 1h30, ó. Já estamos subindo. E aqui agora é força. Não tem mais como correr. Acho
acho que vai dar. A vinda até o pé do morro aqui deu 20 minutos correndinho. Então vamos que vamos. Descida é mais rápida depois. Bora. Quase no cume. E ó, o visu. Parte dos grampos ali tava bem ruim de subir. Muita gente. Bastante gente com medo. Aí dá uma travada, né? Mas tem que esperar, tem que ter paciência. Aí depois desenrolou e veio. E olha isso. 1h43. Vamos que vamos. Ainda faltam, ai ai, 40, uma horinha mais ou menos. Vamos por aqui. Um pouquinho menos, 50 minutos. E tá louco. Tá muito bom. Aí ó, fellas. Vamos dar um pause aqui, se hidratar, para daí descer. A descida talvez seja lenta, essa parte dos grampos, tem muita gente. Vamos dar uma observada aqui. Olha isso, galera. Cara, fazia tempo que eu não subia aqui, e as últimas vezes que eu subi tava fechado. Brutal, animal. Não sei quanto vai dar de ganho de altimetria, mas eu acho que subindo os dois, o pão de ló esse aqui deve beirar os 1000 de ganho. Cara, fantástico, fantástico. Só sentar um pouco aqui e observar agora, ó. E é isso aí. Vamos dar-lhe essa proteína aqui agora, enquanto a gente observa esse visu. Se hidratar e descer. Cara, o dia tá demais hoje. Sério. Levanta aí e vem. Vai explorar, vai se mexer. Não precisa fazer tanta coisa. Cara, se sair um pouquinho e curtir essa natureza, vocês já vão ficar de cara. Cara, é demais. Olha isso. Não dá pra cansar de olhar. Bom. Vamos comer, tomar uma água e descer, senão esfria e as pernas pesam. Então, pau na máquina. Eu pausei o relógio aqui porque eu quero o tempo em atividade mesmo, né? Não vou contar esse tempinho parado. 2, 3 minutinhos aqui. Então, é isso. Vamos que vamos. Bora. Isso aí, time, 2 horas. Acabei de tomar uma cápsula de sal e vou aproveitar aqui, ó, encher a garrafa d'água e aí seguimos. Seguimos. Bora. Descida foi bem rápida, fellas. 2h08. Resolvi entrar aqui para fazer mais um trecho até a cachoeira, para poder fechar as 2h30. Então vamos lá.
Vamos junto. Seguimos aqui. Cara, tá bem bom. O corpo tá reagindo bem. Sem nenhuma dor. Top. Trilhinha ajudando. Não tá embarrada demais. É isso aí. Só fluindo. Aí, ó. Bom dia. Aí, ó, feras. Chegamos em mais um ponto. Bom dia. Aí, ó. Galera aproveitando a cachoeira. 2:13. Então foram 5 minutinhos até aqui. A volta é mais difícil. E vamos lá, bora. Vamos correr que ainda faltam 27 minutos pra gente completar esse treininho. Bom, eu vou aproveitar esse visu aqui, vou parar e vou comer um docinho para repor as energias, ó, docinho de amendoim, e daí seguir, quase finalizando esse treino, fellas. Ó, o lixo a gente leva embora, sempre. Aí, time, finalizado por hoje. Chegar até o carro ali, 2:24, e já já eu volto finalizar o vídeo. E o treinão top. Ai, ai, agora vamos tomar aquela coquinha merecida, né, meu povo? Bora. Agora merece, né? E vamos lá, vamos tomar aquela geladinha. Já voltamos. E o 9:47, estamos dentro. Aí, fellas, vem aqui, ó, tomar uma coquinha e eis que a gente encontra, cara, a lenda do Trail Running, City Trail Running de Curitiba, ó. Jorge Pão, canal. Oi. Cascalho. Tudo bem com vocês? Só assim. Só assim pra gente conseguir, né, no improviso, no momento, assim, inusitado. Inusitado. E só a montanha traz pra gente, né, cara? Isso aí. A montanha traz isso pra gente. Bom te ver. Isso aí, Volpão. Bom te ver. Bora marcar aquele treino. Parabéns pelo treino e vamos fazer agora o treino e vai rolar a collab. Isso aí, vamos lá. Bora. Bora que a gente vai mostrar umas trilhas na cidade pra você que esse aqui sabe onde tem. Vamos. Show? Que eu levo vocês pro mato da cidade. E ó, cascalho.cc, tudo sobre trilha, gravel bike tava meio parado, mas voltou. Mas a gente tá, voltou, né, de tudo um pouco, né? Isso aí. Montei a Chica, sabe aquela Between Triban sem gravelizada que vocês veem aí no canal por causa desse cara aqui? É isso aí, então agora a gente vai fazer alguma coisa, sigam lá, cascalho.cc, vídeos todos os dias, todos Instagram dias bombando, e é isso aí, show? Então vamos lá, bora, vamos continuar, depois eu finalizo com vocês. E é isso aí, fellas. Agora sim, finalizado, já tomei uma coquinha. Encontrei o mano Volpão ali, caraca, fui tomar ali uma coquinha. Encontrei o bicho. Finalmente um encontro ao vivo com o mano Volpão. Gratidão, mano, pela amizade, pela força. Parabéns pelo canal, galera, sigam lá. Bem top. Tá fazendo conteúdo todos os dias, então tem muita coisa. Tem vlog, já falei pra vocês. Mas vamos aos stats desse dia. Foram quase 2:30. Deixa eu pegar aqui pra vocês. Vamos pegar aqui no Garmin. Foram 2:25, na verdade. Matei 5 minutos. Mas tá bom. Deu 15,6 km aqui. 1.840 calorias. Já já eu deixo aqui pra vocês a quantidade de subidas acumuladas. Que é só quando eu passar ali pro Garmin Connect que vai aparecer. Aqui no 235 não marca. Mas se você tem o 245 ou 255, provavelmente já dá pra ver. E é isso aí, fellas. Hoje consumi 2 géis. Um docinho de amendoim e 2 cápsulas de sal.
Tomei mais ou menos, hoje deu bom, 1,5 litro de água e mais 500 ml de isotônico. A água eu trouxe 450 ml aqui no soft flask ali e fui reabastecendo nos rios aí que tem no caminho. Então aqui você não fica sem água, né? A água é limpa, a água pura. E é isso aí, cara, que treinão bacana, que dia maravilhoso, bastante gente na trilha. Alguns momentos tive que pausar o relógio na descida lá do Anhangava, a moça tava meio que passando mal, com medo, não conseguia descer, mas faz parte. Bom, time, então é isso, espero que vocês tenham curtido esse rolê. Se você gostou, deixa aquele likezão, se inscreve aqui no canal, caso ainda não seja, e ativa o sininho de notificações para receber um aviso aí do YouTube sempre que sair um vídeo novo. E se você quiser, puder e bater no seu coração, tem aqui ó, o botãozinho de seja membro, assim você ajuda financeiramente a continuar esse projeto do canal. E breve tem mais projetos, mais treinos, então fica comigo, show? Então é isso, gostaria de desejar a todos vocês ótimos treinos, aguardo vocês nos próximos vídeos, é nóis, tamo junto e falou, valeu!